Clash of Clans Dicas, visite agora! E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. Rapaziada, Clash Royale está se aproximando. A atualização, nós vimos muitas novidades que virão aí, já foram confirmadas. E amanhã é o grande dia, rapaziada. Então, vamos ver aqui, ó, o que a gente tem aí de extras nessas atualização, nesses sneak peeks que foram soltos aí, ó. A TV Royale não sumiu, como muitos previam lá no começo. Vai acabar a TV Royale! Não acabou, cara. A TV Royale ficou nessa primeira tela, ali em cima, onde ficam as conquistas. Conquistas estas que mudaram um pouco. Foram inclusas algumas conquistas, aí vocês estão vendo, relacionadas também ao torneio. Criar um torneio, ganhar cartas com um torneio. Cara, você vai ter mais conquistas e mais possibilidades de ganhar gemas. Tem uma ali, ó, de 500 gemas, se não me engano, que aí você ganha por ter criado um torneio e finalizado o torneio. Se não me engano, foi isso daí, é realmente isso daí. Muito bacana também, temos mais oportunidades. Isso na verdade, a ideia seria no futuro aí ter muito mais, né, rapaziada? Tem que ter muito mais conquistas. Uma outra coisa muito top nessa atualização foi a batalha amistosa. Já tinha falado em algum vídeo atrás também, que agora você vai poder escolher, como você tá vendo aí, ó, a arena que você vai fazer o amistoso com a pessoa que você vai jogar. Então você pode colocar lá na Arena 1, como também na Arena Lendária, na Arena Nova, na Arena de Pico de Congelado. Então você pode escolher, e isso é muito bacana mesmo, muito legal, achei bacana também. E é diferente, né, sempre na mesma arena que você tá e tal, aqui você pode escolher. Outra novidade aí, ó, o campo de treinamento, que era na primeira tela, agora foi pra segunda tela, foi pra essa tela, onde ficam os decks. Decks estes que também mudaram. Você pode organizar agora por elixir, por quantidade de elixir, por tipo de carta, se carta comum, rara ou épica ou lendária, e também por arena. Então, cartas que são desbloqueadas em tais arenas e você pode ordenar dessa forma. Eu particularmente gosto da forma aí utilizada para poder colocar por elixir, né? Acho muito mais fácil, muito mais bacana. Então isso daí, rapaziada, um vídeo curtinho pra vocês, só a expectativa aí. Esses foram os extras, e eu queria que vocês deixassem aqui nos comentários o que vocês acharam dessa atualização, desses sneak peeks, na verdade, né? A atualização não rolou ainda. A atualização amanhã, eu quero ver aí se vocês curtiram realmente. Então já deixa aqui embaixo nos comentários, já deixa aquele like pra fortalecer o canal também. E é isso daí, vamos comentar e vamos debater. Eu vou responder aqui os comentários, e eu achei muito bacana e acho que vai ser muito top essa questão dos torneios. E eu quero ouvir de vocês o que vocês acharam. É muito importante e é muito bom saber aí o que vocês acham sobre essas atualizações que estão por vir. Então é isso daí, espero seu comentário aqui embaixo. Se você é novo no canal, seja muito bem-vindo, já se inscreve para não perder mais nada, e assim que eu tiver alguma informação nova, eu trago para vocês. Vocês estão ligados que aqui, ó, na correria, irmão. Então é isso daí, irmão, valeu, muito obrigado por ter visto o vídeo até aqui, e tamo junto até o final, é nóis. E fiquem com essa musiquinha aí, muito top, que agora o bicho tá louco. Agora tá da hora, as músicas do final do vídeo e no começo do vídeo às vezes vão ter umas zoeiras também. Então é isso daí, tamo junto, um abraço, fui!